Olá, boa tarde. Está no ar mais uma edição do NIT Notícias. Falta pouco para o shopping grátis da Universidade Tiradentes abrir suas portas. A inauguração oficial só acontece no próximo dia 10, mas até lá, quem deseja fazer doações já pode ir chegando. Porque nós começamos desde o dia 22, né, com espaço aberto, funcionando de 9 a meio-dia, né, das 9 ao meio-dia, das 14 às 19h30. Então, estamos enfatizando a importância das pessoas começarem já a vir a doar, né, porque aí no dia 10 a gente faz esse grande momento, a culminância, né, com esse evento, e a partir do dia 11 a gente abre o espaço para que as pessoas possam efetivamente continuar doando e vir dar uma olhadinha e pegar aquela peça que mais lhe agradou. A divulgação do projeto já começou entre alunos e funcionários da UNIT e algumas peças já começaram a chegar. E o que pode ser doado aqui? Eu estou dizendo que o céu é o limite, né? Então, tudo que a pessoa tiver em casa, que não usa mais, porém está em bom estado de uso, né? Uma roupa, um sapato, uma bolsa, um chapéu, brinquedo, livro, LPs, tem gente que gosta, né? Então, tudo que estiver em bom estado, né? Que eu vejo assim, não, eu enjoei, não quero mais usar, já tem muito tempo que está aqui parado na minha casa, eu vou levar para que outra pessoa possa usufruir, pode trazer para cá, para o shopping grátis. O Shopping Grátis é uma iniciativa pioneira entre as universidades brasileiras. Foi idealizada pelo reitor da UNIT, o professor Gilberto Ochoa de Mendonça, com base em um projeto de uma comunidade norte-americana que recicla 90% de tudo que produz e dispõe de um espaço para doações e trocas de produtos de segunda mão. O shopping vai funcionar no campus Aracaju Farolândia da UNIT, ao lado da gráfica Gutenberg, de segunda a sexta, das 9 ao meio-dia e das 2 da tarde às 7h30 da noite. Universidade Tiradentes realiza aula inaugural do Sistema de Educação à Distância. A primeira aula na universidade ninguém esquece. E no Sistema de Educação à Distância não poderia ser diferente. Para recepcionar os 1.700 novos alunos, a UNIT preparou uma aula diferente, que foi transmitida ao vivo diretamente do Complexo de Comunicação Social da Universidade para todos os 30 polos de ensino. Eu considero uma consagração receber os nossos queridos alunos, os novos alunos, que eu espero que eles venham com o propósito de crescer, que ao final do ano eles possam constatar que cresceram socialmente e culturalmente, e se preparar para enfrentar os desafios que o Brasil está cobrando hoje da gente. Uma estrutura foi montada para a realização da aula. Tudo para que os alunos do ensino à distância tivessem a melhor experiência com o ambiente virtual de aprendizagem. E a distância não foi empecilho para que houvesse interação entre o estúdio e os polos de ensino. A mediação entre eles foi feita pelos nossos repórteres do NIT Notícias. E eu fiquei muito feliz pelo convite, porque eu já faço trabalho no NIT Notícias e sou aluna do curso presencial. Tive contato com os alunos à distância, então foi muito interessante. E os alunos, tanto do estúdio quanto dos polos distribuídos entre os estados de Sergipe, Bahia, Alagoas, Pernambuco e Rio Grande do Norte, participaram com perguntas e comentários durante toda a aula. Essa aula inaugural é mais uma forma de eu adquirir o contato com o sistema e saber como é que funciona a questão dos horários, a questão das disciplinas, como é que vai ser feito, né? Os professores aproveitaram para dar as boas-vindas aos seus novos alunos. É um momento de celebração, de acolhimento. Todos nós estamos com grandes expectativas para o semestre 2016-1. Nós temos grandes novidades, inovações no encontro presencial, mais dinâmico, mais interativo, mais atuação dos tutores nos polos presenciais. E o nosso AVA sempre com os conteúdos bem organizados, ambiente virtual de aprendizagem. E a gente tem uma expectativa para que todo mundo que esteja entrando nesse semestre consiga aprender a estudar conosco, né, na nossa metodologia de educação à distância e ter sucesso na sua formação em nível superior. O NIT Notícias termina agora. Uma boa tarde para você e até amanhã. Quando o assunto é a conquista de uma vida melhor para você e para sua família, a graduação à distância UNIT é a melhor opção. Com mensalidades super acessíveis, condições especiais para matrícula e um programa de carreiras dedicado a colocar você no mercado de trabalho.
Só não melhora de vida quem não quer. Tome uma atitude. Ligue agora e torne-se a melhor versão de si mesmo. Graduação à distância Unite. Acredite em você.